Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a professora Etéria Santos de Ciências. Sou uma mulher de pele clara, tenho cabelo castanho e escuro, eles são compridos um pouco abaixo do ombro. Hoje eles estão parcialmente presos. Estou usando um jaleco branco e por dentro tem uma blusa verde clarinho. E aqui atrás de mim tem a logo da Prefeitura Municipal de Feira de Santana e da Secretaria Municipal de Educação. E na nossa aula de hoje, a gente tem a participação do nosso intérprete, o Jonathan. Vamos lá para mais uma aula. Vou colocar ela aqui na tela para vocês. E na aula de hoje, a gente vai falar sobre elementos químicos e a tabela periódica. A gente já vem falando sobre esse assunto em algumas aulas e hoje a gente vai dar continuidade a ele. Então, vamos lá para mais uma aula de ciências do nono ano. Antes de tudo, que bom que vocês estão aqui com a gente de novo. Sejam muito bem-vindos. É um prazer enorme para a gente ter vocês aqui conosco, né? Muito bom saber que vocês estão aí do outro lado participando, acompanhando essas aulas, estão anotando, tirando as dúvidas com os professores quando vocês chegam na escola. Então, para a gente é muito gratificante, porque tudo aqui vem sendo preparado com muito carinho para vocês. E, como a gente já sabe, hoje a gente vai falar sobre os elementos químicos e a tabela periódica. E vocês sabem aí do outro lado o que é essa tabela periódica? Quem sabe o que é essa tabela? Me contem aí. Então, vamos lá. A gente chama de tabela periódica um modelo que vai agrupar todos os elementos químicos que são conhecidos até hoje e as suas propriedades. Eles vão estar organizados nesse modelo em ordem crescente, correspondente aos números atômicos. E a gente sabe que o número atômico de um elemento químico é igual ao número de prótons que ele apresenta. Então, o número atômico vai estar lá. Não se preocupem com esses termos agora, porque a gente vai falar sobre eles mais adiante. Mas quando a gente olha na tabela periódica, a gente vê o símbolo daquele elemento químico, que geralmente é uma letra, ou então duas letras juntinhas ali, e vai ter um númerozinho. Tem um número que corresponde à massa daquele elemento. E tem um outro númerozinho que corresponde ao número atômico dele, que é a mesma coisa que o número de elétrons que ele tem e é a mesma coisa que o número de prótons que ele tem. Então, esse número atômico, ele geralmente é simbolizado pela letra Z, e ele vai corresponder ao número de prótons que vão ter no núcleo daquele elemento. E a gente vai ver isso na prática agora. Vamos lá. Então, aqui a gente tem uma tabela periódica. Vocês devem ter percebido que ela está bem colorida, né? As cores vão variar muito, tá, gente? Essa tabela que eu peguei tem essas cores. Mas se vocês pegarem outra tabela, pode ser que venha com outras cores. Isso não importa tanto nesse momento. O que importa é vocês saberem que cada cor dessa tem um significado. Por exemplo, os que estão representados com a cor vermelha, esses aqui, ó, nessa primeira coluna. Menos hidrogênio, né? Todos os outros estão abaixo do hidrogênio. Eles são os metais que a gente chama de metais alcalinos. Todos que estão nessa corzinha aqui parecendo dourado, nessa segunda fileira, são os metais alcalino terrosos. Os que estão aqui em verde claro são os metais de transição. Os que estão em roxo aqui, ó, esses são os metais pós-transição. Ó, se os de transição estão aqui, os roxinhos estão depois deles, então são os metais pós-transição. Os que estão em amarelo aqui são os semimetais. O verde escuro são os não metais poliatômicos. Os que estão em laranja, os não metais diatômicos, que também é o caso do hidrogênio que está aqui. Os que, nesse caso, estão em rosa, pink, são os gases nobres. Aqueles que estão aqui em cinza, nessa parte de baixo da tabela, são aqueles que têm propriedade química que é desconhecida até hoje. Os que estão aqui, ó, aí passou essa primeira parte da tabela e a gente tem duas fileiras aqui embaixo. Uma está em azul escuro, que são os lantanídeos, e a outra está em azulzinho claro, que são os actinídeos. Então, cada nomezinho desse tem a ver com as propriedades que aquele elemento químico apresenta. E essas propriedades, elas podem ser comuns dentro de um grupo. É tanto que a gente está vendo aí que muitos têm a mesma cor. Então, muitos têm aquela mesma propriedade química ali. Essa tabela periódica, ela foi criada por Dmitri Mendeleev e ela foi atualizada por Julius Lothar Meyer.
ela apresenta 118 elementos químicos que vão estar dispostos, né, organizados em ordem crescente com relação ao número atômico. Ou seja, aqueles que estão aqui, ó, o hidrogênio, por exemplo, o número atômico dele é 1. Então, ele está aqui no início da tabela. Se a gente vem para esse outro elemento aqui de baixo, que está representado por Fr, a gente vai ver que o número atômico dele é muito maior. E se a gente vai para esse último elemento aqui, que está representado por Og, a gente vai ver que o número atômico dele é 118. É justamente o número atômico, a quantidade de elementos químicos que tem na tabela. Então, 118 é a quantidade de elementos. Então, o último elemento dessa tabela, o número atômico dele é 118. Vocês olharem aqui, ó, número atômico do hidrogênio, 1. Número atômico do hélio, 2. Número atômico do lítio, 3. Número atômico do berílio, 4. Então, ó, todos são organizados desse jeito, em ordem crescente de acordo com o número atômico. Então, ó, aqui tem o 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Então, é muito fácil de entender. E esse número atômico, ele não está se repetindo, como vocês estão vendo aí, né? Cada elemento químico tem o seu próprio número atômico e isso facilita na hora da gente identificar. Muitas vezes, vocês vão ver aí, quando vocês estiverem estudando no próprio livro, ele não fala o nome do elemento químico, só diz que o número atômico dele é tanto. Aí você vai lá na tabela periódica e você procura qual é o elemento químico que tem aquele número atômico. Aí você vai descobrir que elemento químico é aquele. Então, o número atômico é como se fosse uma propriedade específica daquele elemento químico. Só ele tem aquele número atômico. Então, para a gente entender mais ainda dessa tabela, cada coluna nessa tabela, ela vai representar o que a gente chama de grupo ou família. Então, a gente tem a família 1, família 2, família 3, 4, 5, até a gente chegar na família 18, ó. Então, eles estão organizados desse jeito. Cada coluna é uma família. E o fato deles serem da mesma família significa que na última camada eletrônica eles têm a mesma quantidade de elétrons. Por exemplo, se esses que estão na família 1, na última camada eletrônica, que a gente chama de camada de valência, ele tiver 2, se o hidrogênio que está na primeira família aqui tiver 2 na camada de valência, isso quer dizer que esse outro elemento aqui que está representado por Fr também vai ter 2 na última camada dele. Se aqui nessa camada do boro, a família 13, vamos lá, família 13 que é a do boro, se ele tiver, sei lá, estou chutando, tá, gente? Se ele tiver 5 elétrons na última camada, que a gente chama de camada de valência, isso quer dizer que esse outro elemento aqui, que é representado por NH, ele também vai ter 5. Então, é isso, ser da mesma família ou ser do mesmo grupo, quer dizer que na última camada, que é a camada de valência, eles apresentam a mesma quantidade de elétrons. E cada linha dessa tabela vai representar o que a gente chama de períodos. Então, as colunas representam as famílias e as linhas, que é o que está na horizontal, representam os períodos. E esses períodos dizem respeito ao número de camadas eletrônicas que aquele elemento químico tem. Ou seja, se o sódio, que é o Na, tiver, sei lá, 3 camadas eletrônicas, isso quer dizer que o cloro, que está na mesma linha que ele, também vai ter 3 camadas eletrônicas. Se, deixa eu procurar outro elemento químico aqui, vamos lá, deixa eu ver. Se o manganês tiver 4 camadas eletrônicas, isso quer dizer que o... Deixa eu procurar outro elemento que também está. Que o potássio também vai ter 4 camadas eletrônicas. Então, se eles estão na mesma linha, isso quer dizer que eles têm o mesmo número de camadas eletrônicas ali, certo? Então, família são as colunas e representam quantos elétrons ele vai ter na última camada dele, que é a camada de valência. E as linhas representam os períodos, que é o número de camadas eletrônicas que eles têm. E como a gente já viu na aula anterior de átomo, cada átomo pode ter até 7 camadas eletrônicas.
Agora vamos ver um desse bem de perto. Vamos pegar um elemento químico dessa tabela periódica e estudar ele separadamente. Então, eu peguei aqui o hélio. O hélio, ele é representado pela letra HE. Por que que HE é pró? Porque não é só H? Porque tem uns que tem uma letra só e outros tem duas letras. Seguinte, geralmente, a letra que representa aquele elemento químico é a primeira letra do nome dele. Só que a gente tem que lembrar o seguinte. Quem criou essa tabela periódica não foi em português, né? Foi em outra língua. Então, por isso que vocês veem alguns nomes assim que são bem diferentes. Por exemplo, o potássio. O potássio é representado pela letra K. Por quê? Se a gente fala potássio, é a letra P. Porque lá na língua onde ele foi feito, potássio começa com K. Então, ele ficou com esse símbolo aí na tabela periódica, para também não dar confusão. Já pensou se aqui no Brasil a gente usasse a letra P e lá no outro país usasse a letra K e em outro usasse a letra J? A gente ia colocar os símbolos e ninguém ia entender o que era aquilo, né? Já que em cada país é de um jeito diferente. Então, tem que ter essa convenção para ser a mesma letra, para que todo mundo, em qualquer país, entenda qual elemento químico é aquele, certo? E por que tem uns que tem duas letrinhas e não só uma? Porque com a letra H, aí a gente tem mais do que um elemento químico que começa. Por exemplo, o hidrogênio começa com H. O hélio começa com H. E por que foi o hélio que ficou com HE e não o hidrogênio que ficou com HI? Porque o hidrogênio, ele veio primeiro. Ele tem um, o número atômico dele é 1. Então, ele teve prioridade, ficou sendo a letra H. O hélio que veio depois, ele ficou com a letra H, mas o Ezinho minúsculo, grudadinho nele ali, porque é a segunda letra do nome, tá? Então, só para vocês entenderem isso. Vocês estão vendo que aqui tem um número em cima e outro número embaixo. O que é isso? O número que está em cima representa o número atômico. O número que está embaixo está representando o número de massa daquele elemento químico. Só que sempre vai estar desse jeito? Não. Às vezes pode vir um número atômico aqui embaixo, o número de massa lá em cima, pode vir um número atômico aqui do lado, e o número de massa aqui embaixo, então isso vai variar muito. Mas o número atômico geralmente é o menor número que vai ter ali, né? Então, se tem 2 aqui, 4, o número atômico vai ser o menor, que é o 2. Agora a gente precisa saber interpretar alguns desses símbolos que a gente está vendo. Por exemplo, a gente já viu que o Z significa o número atômico, que é igual ao número de prótons, que também vai ser igual ao número de elétrons daquele átomo. Então, o número atômico, ele representa tudo isso. O número atômico é o número de prótons e de elétrons que vai ter ali naquele elemento químico. A letra P representa o número de prótons. A letra N representa o número de nêutrons. A letra E, geralmente, ela tem um tracinho aqui em cima e ela representa o número de elétrons. E a letra A representa a massa atômica. E o que é essa massa atômica desse elemento químico? A massa atômica é a junção de prótons mais nêutrons daquele elemento. Então, quando eu somo prótons com nêutrons, eu acho a massa atômica daquele elemento. Vamos lá entender isso. Então, só olhando para um elemento químico na tabela periódica, a gente já consegue descobrir um monte de coisa sobre ele. Primeiro, carbono é o nome do elemento químico. E ele é representado pela letra C. Aqui a gente tem um número 6, aqui a gente tem um 12. Vocês estão vendo que é 12.011. A gente poderia usar só o 12 aqui e deixar esse 011 para esquecer um pouquinho dele, para ficar mais fácil na hora da gente fazer o cálculo. Então, se eu pedisse para vocês dizerem qual é o número atômico aí desse elemento, o que é que vocês me diriam? Lembra do que eu falei? Sempre no elemento químico vão ter dois números. Um é o número atômico, o outro é o número de massa. E o número atômico geralmente é o menor. Então, qual é o menor número que a gente tem aqui? O 6. Então, o número 6 vai ser o número atômico desse elemento químico. E a massa é o outro número que está lá, no caso, o número 12. Então, a gente já descobriu o número atômico desse elemento, a gente já descobriu o número de massa dele. Agora, qual é o número de elétrons? Vocês já estão vendo aí que eu coloquei que é o número 6. Como é que eu sei que é o número 6? Lembra que eu falei para vocês que o número atômico é igual ao número de massa, que também vai ser igual ao número de prótons? Então, O número atômico é igual ao número de elétrons, que também vai ser igual ao número de prótons. Então, se eu tenho um número atômico 6, o número de elétrons desse elemento químico também vai ser 6. E o número de prótons
também vai ser 6, porque a gente sabe que o número atômico, o número de elétrons e o número de prótons é igual. Agora falta a gente descobrir o número de nêutrons. E como é que a gente acha esse número de nêutrons? É muito fácil. É só a gente fazer uma conta de subtração. Lembra que eu falei para vocês que o número da massa é igual ao número de prótons mais o número de nêutrons daquele elemento? Se a gente tem o número da massa e a gente tem o número de prótons, ficou fácil descobrir o número de nêutrons. É só colocar aqui numa formulazinha bem simples. O número de nêutrons vai ser igual ao número da massa menos o número atômico. Então, N, que é nêutrons, vai ser igual ao número de massa, que é A, menos Z, que é o número atômico. Então, N vai ser igual, qual o número de massa que a gente descobriu? 12. Então, N é igual a 12, menos o número atômico. Qual o número atômico desse elemento? 6. Então, 12 menos 6. 12 menos 6 dá 6. Então, 6 é o número de nêutrons desse elemento químico. Viram como é fácil descobrir? Nem dá muito trabalho, né? Vamos lá. Agora, dessa vez eu vou deixar com vocês. Eu já fiz o primeiro, agora vocês vão resolver essa brincadeirinha aí. Então, eu peguei um elemento químico que é um enxofre, coloquei ele aqui para vocês e vocês vão ter um tempinho aí para descobrir o número atômico, número de massa, número de elétrons, de prótons e de nêutrons desse elemento. Como é só basinha, já deixei a fórmula para descobrir o número de nêutrons aqui. É o número atômico menos o número, número de massa menos o número atômico. Então, vocês vão ter esse tempinho aí para resolver. Pega lápis, pega um papel e bora lá que depois a gente vai voltar aqui para corrigir. Vamos lá. Pronto, acabou o tempo. Vamos lá para a correção para ver se vocês acertaram, se vocês aprenderam direitinho. Vamos lá. Vamos lá, então. Pegando esse elemento aqui, vocês já estão vendo todas as respostas, né? Mas vamos descobrir como é que vocês chegaram a esse caminho aí. Vamos lá. Número atômico é 16. Como é que eu sei que é 16? Porque eu tenho dois números aqui. Tenho 16 aqui em cima e 32 aqui embaixo. E eu já falei para vocês que o número atômico geralmente é o menor número que aparece. Então, vai ser 16 número atômico. E a massa, que é a letra A, vai ser o outro número que a gente está vendo aqui. Eu coloquei 32, mas vocês poderiam colocar 32.066, não tem problema. Número de elétrons. A gente já sabe que o número de elétrons é igual ao número atômico. Então, 16 de novo. Número de prótons, a gente também sabe que o número de prótons é igual ao número de elétrons, que também vai ser igual ao número atômico, então 16 novamente.
E o número de nêutrons, a gente tem que fazer aquela continha, né? Nêutrons é igual ao número de massa menos o número de número atômico. Então, o número de massa é 32, o número atômico é 16. Então, 32 menos 16 é igual a 16. Então, 16 é o nosso número de nêutrons, certo? Fácil, né, gente? Muito fácil. Agora, vamos lá para alguns conceitos importantes que estão relacionados a esses elementos químicos, tá? Vamos lá conhecer alguns deles. O primeiro é o termo isótonos. O que quer dizer isótonos? Vamos pegar aí a palavrinha e prestar atenção nela. Iso quer dizer igual, ou então o mesmo. Então, os átomos que a gente chama de isótonos, eles apresentam o mesmo número atômico, porém, eles têm um número de massa diferente. E eles apresentam o mesmo número de nêutrons. Por isso tem esse isótonos. Ó, o tônus vem dos nêutrons. Então, os isótonos, eles têm número atômico e de massa diferentes, porém, eles apresentam o mesmo número de nêutrons. Por isso que eles são chamados de... Deixa eu fazer de novo essa parte, gente. Ficou confuso, eu acho. Eu vou contar até 5 e refaço, tá? Então, o primeiro conceito que a gente vai ver hoje é o conceito de isótonos. Vamos pegar esse nomezinho aí, ó, isótonos. Esse nus no finalzinho vem de nêutrons. Por quê? Os isótonos são aqueles átomos que eles possuem número atômico e um número de massa diferentes, porém, eles apresentam o mesmo número de nêutrons. Por isso que eles têm esses nus no final. Então, eu peguei aqui dois exemplos. A gente tem aqui o berílio, que é representado por Be, e a gente tem aqui o boro, que é por letra B. Então, vamos lá. Os dois têm número atômico diferente, um tem número atômico 4, o outro tem número atômico 5. Eles também têm número de massa diferente. Um tem número de massa 10, o outro tem número de massa 11. Porém, quando a gente diminui 10 menos 4, vai dar 6, é o número de nêutrons. E quando a gente diminui 11 menos 5, também vai dar 6. Também vai dar 6, também é o número de nêutrons. Então, eles têm número de massa e número atômico diferentes, porém, o mesmo número de nêutrons. Então, eles são chamados de isótonos. A gente tem também os átomos que a gente chama de isóbaros. O que são esses átomos isóbaros? Então, os isóbaros são aqueles átomos que são de diferentes elementos químicos. Então, eles têm números atômicos diferentes, porém, o número de massa é igual. Lembra que eu falei para vocês que o número atômico é como se fosse uma característica exclusiva de cada elemento químico? Então, o número atômico aqui, ele não está se repetindo. Um tem o número atômico 6, o outro tem o número atômico 7. Aqui, no caso, é o carbono e o nitrogênio. Porém, o número de massa deles é igual, é 14. O número de massa é 14. Aqui vocês estão vendo a letra Z, mas é um erro, tá? Era para ser letra A aqui, que a gente sabe que letra Z é o número atômico. O número atômico desses elementos não é 14. Então, como eles têm o mesmo número de massa e números atômicos diferentes, eles são considerados isóbaros. E agora a gente está vendo o isótopo. Então, olha o nome isótopo, iso igual. Topos vem dos prótons. Então, os isótopos são átomos de um mesmo elemento químico. Eles vão possuir a mesma quantidade de prótons, vão ter o mesmo número atômico, mas eles vão ser diferentes pelo número de massa, né? Que número de massa a gente sabe que é a quantidade de prótons mais a quantidade de nêutrons. Então, o número de massa é diferente porque a quantidade de nêutrons no núcleo daquele elemento vai ser diferente. Então, o exemplo mais clássico de isótopos são os isótopos de hidrogênio. Os três são formados de hidrogênio, só que como eles têm quantidades diferentes de prótons ali no núcleo, eles recebem nomes diferentes. Eles são chamados de prótio quando eles só têm um. Eles são chamados de deutério quando eles têm um próton e um elétron. E eles são chamados de trítio quando eles têm um próton e dois nêutrons lá nesse núcleo. Então, vamos lá recapitulando. Isótonos
eles têm o mesmo número de nêutrons, mas têm número atômico e número de massa diferente. Os isóbaros, eles têm números atômicos diferentes, mas têm o mesmo número de massa. E eles são de elementos químicos diferentes. E os isótopos, eles são do mesmo elemento químico e eles têm quantidade de nêutrons diferentes no núcleo. Então, eles têm quantidade de próton igual, mas a quantidade de nêutrons nesse núcleo é diferente. Então, só para ficar bem claro aí na cabecinha de vocês do outro lado. Agora eu vou para o momento de dica. Tem uma novidade super legal, já tem uns meses que foi lançada. O Google, ele fez a tabela periódica interativa. E qualquer pessoa pode acessar. Para vocês terem acesso, é só apontar a câmera de vocês, o celular de vocês, para esse QR Code que eu botei aí na tela, que vocês vão ser encaminhados para a página. Aí ontem eu filmei para vocês como é que usa essa tabela periódica. Eu vou colocar aqui para vocês verem. Então, quando a gente entra nesse site, a gente vê a tabela periódica toda. E se você quiser, você pode clicar em qualquer elemento químico. Quando você clica, aí você tem informações sobre ele. E você consegue visualizar esse elemento químico em 3D, em realidade aumentada. Não, na verdade, em realidade virtual. Então, eu coloquei só para vocês verem como é que a gente enxerga. A gente escolhe o elemento, clica lá no símbolo do 3D e aponta para uma superfície. Olha, já está começando a se formar. E dá um trabalhinho, às vezes, de carregar. Precisa ficar mexendo o celular para poder carregar essa imagem. Ele vai criando aí a imagem. A gente precisa colocar na superfície certinha. E daqui a pouco vocês vão ver que ela vai aparecer. O átomo vai aparecer, ó. Apareceu o átomo de hidrogênio. Olha os dois elétrons aí na eletrosfera. Olha, só tem uma camada eletrônica, dois elétrons nessa camada eletrônica. Ele está aqui com três, né? Dois nêutrons e um próton aqui no núcleo. É legal, né, gente? Se vocês quiserem, fiquem à vontade para brincar um pouquinho, para visualizar esses elementos químicos aí do outro lado. E aí, pessoal, vocês gostaram do que a gente aprendeu hoje? Eu espero que tenham gostado, porque eu adoro esse conteúdo. Por hoje, a gente vai ficar por aqui. Eu vou morrer de saudade de vocês, mas eu sei que a gente tem encontro marcado na nossa próxima aula, que vai ser daqui a pouquinho, então não precisa ficar agoniado. Daqui a pouco tem aula de ciências de novo. Então, eu aguardo vocês e até a próxima aula, gente. Tchau, tchau.